jovem cabuloso, aqui quem fala Dengoso, com esse trailer incrível, eu mostro pra vocês o mais novo mapa da Dengoso Mapas. Então eu já vou pedir pra você deixar o seu like, se inscrever no canal e de preferência, mano, apoiar o código Dengoso. A gente tá aqui todo dia postando vídeo e a gente criou esse modo carnaval que ficou incrível. Caso você queira jogar o mapa, tá aparecendo aí na tela agora, o código dele também tá na descrição. E na hora do presente de hoje eu vou estar enviando a skin pra esses três queridíssimos, porque eles estão interagindo demais comigo no meu Instagram. Caso você queira me seguir, tá aparecendo aí na tela agora, como também tá embaixo na descrição, mano, me segue lá. Essa skin aqui, Espinhas do Amor, mano, é porque vocês estão ligados que vai ter uma atualização de Dia dos Namorados. Caso você for comprar ela na loja como qualquer outra, me apoia, beleza? E ó, todos os presentes foram entregues. Eu não posso esquecer, mano, que essa loja aqui, ela tá muito bonita. Caso você queira me apoiar, só vem aqui, escreve o código Dengoso e show, mano. Desse jeito você já tá me apoiando. Mas agora bora pro vídeo, porque eu chamei alguns youtubers e também chamei a galera do meu Discord pra participar. Tenho certeza que tá muito legal e vocês vão amar esse mapa, porque tá legal demais. Uma coisa que eu quero saber, comenta aí a sua cidade. Como vocês viram, a gente tem três cidades brasileiras no mapa, mas eu quero saber a sua cidade, onde você mora. E agora, vem comigo e vamos jogar essas partidas. Bom, já estamos aqui agora no modo criativo e eu tô junto com o Leôncio, o Telfu, o Gu e também o Castor, mano. E a gente vai estar jogando o nosso novo mapa da Dengoso Mapas. Como vocês viram no trailer, né, mano? Como vocês viram no trailer, é um mapa de carnaval onde a gente tem três cidades brasileiras. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Caso você queira jogar esse mapa, o código dele é esse que tá aparecendo aí na tela agora. Também tá embaixo na descrição, beleza? Então vai lá, mano, joga com seus amigos, que eu tenho certeza que vocês vão gostar desse mapa. Mas bom, rapaziada, vamos lá, vamos entrando, quero ver geral entrando, mano. De começo aqui a gente já tem o lobby, também tem o como jogar. O primeiro que conquistar 50 pontos ganha. Você pode ganhar pontos dançando na pista de dança ou eliminando inimigos. E também quando você elimina alguns inimigos, você acaba ganhando moedas de ouro. Então, mano, é um mapa super legal. Tenho certeza que vocês vão gostar, porque eu nunca vi nada desse tipo. E você, Leôncio, já viu alguma coisa assim? Cara, nunca vi um mapa assim, mano. Esse mapa tá muito da hora. Óbvio que aqui também a gente tem essa lhama gigante que a gente construiu, que ficou incrível. E a gente também tem aqui, mano, pra você apoiar, que é super importante. Apoiando o meu código, que é Dengoso, ou o código da Dengoso Mapas, vai estar me ajudando. Principalmente se você apoiar Dengoso Mapas, porque é um baita projeto, mano. Você apoiando eles também ajuda demais. Mas bora lá, mano. Vamos iniciar. Quero ver geral jogando esse mapa aqui. E de começo, como a gente consegue ver, a gente tá num metrô e a gente tá indo, ó, pro carnaval no Rio de Janeiro. A gente tá com o pé deslizando e como a gente consegue ver, é meio que um carro alegórico de lhama, que ficou muito legal. E basicamente a gente tem que dançar aqui em cima pra ir conseguindo pontos, tá ligado? E quanto mais a gente dançar aqui em cima, como vocês estão vendo ali do lado, ó, a gente vai conseguindo pontos e quem conseguir 50 pontos primeiro ganha. É mais ou menos assim, mano. Só que detalhe que tem que atrapalhar os outros, né? Tem que puxar os outros também. Tipo um rei da montanha também, né? Se for parar pra ver. Mas você tem que dançar, tá ligado? E aí fica desse jeito aqui pra gente. Ô, Dengoso, mas quando você elimina alguém, o que que tu ganha? Mano, você ganha ouro, que você pode usar pra comprar alguma arma. Como você também ganha um ponto. Mas se você ficar aqui em cima dançando, você ganha mais pontos por segundo, tá ligado? É um pouco mais fácil. E ó, tô vendo que o Castor, ele tá bem, mano. Ele tá muito bem mesmo. Qual o Castor? Qual o Castor? Qual o Castor? Qual o Castor, mano? Eu não sei qual o Castor, eu quero eliminar ele. Caramba, é difícil ficar aqui em cima. Ó, eliminei o Leôncio. Caramba, mano. É muito complicado isso daqui, é divertido pra caramba esse tipo de modo, tá ligado? A gente resolveu fazer uma parada diferente do que a gente já viu. E óbvio que a gente também tá tentando fazer uma parada legal pra que todo mundo consiga jogar e o Brasil seja mais conhecido. A gente sabe que o carnaval e o futebol é uma parada que tem muito no Brasil, né? É por isso que a gente fez esse mapa. Só galera, vocês vão deixar o Castor ganhar, é isso mesmo? Jamais. Ah, não, mano, mesmo. Vocês deixaram, mano. Deixaram o Castor ganhar, aí vocês estão brincando. Castor ganhou, eu fiquei em terceiro e o Leôncio ainda ficou em segundo, mano. Que isso, cara? Vocês me tiravam lá de cima, senão eu tinha ganho. Ah, só que ó, beleza. Agora a gente tá pegando o metrô novamente, ele tá em movimento e a gente vai ter que ir pro Carnaval de Salvador. E olha só, mano, senão é um trio elétrico, tá ligado? Que nem a gente sabe como é que Salvador. Se você nunca foi pra Salvador, pelo menos no Fortnite tem como você ir, né? Gente, qual é a skin do Castor? Alguém sabe me dizer aí? É aquele cara ali, ó, que tá com asa. Mas todo mundo tá com asa, mano. É, não tinha parado pra pensar nisso. Tá, ó, tá. Por enquanto tá tudo tranquilo. Eu e o Leôncio estamos bem. Ô, Leôncio, qual que é você? Eu sou a especialista em brilho. A lhama. Eliminei o Leôncio, mano. Eliminei o Leôncio. Vai ficar focando, né? Vai ficar focando. Não, é focando. Derruba o Dengoso, derruba o Dengoso. É porque eu preciso, tá ligado? Eu preciso, mano. Esse aqui é um pouco difícil mesmo. Parece que é mais difícil conseguir ficar em pé aqui do que não sei o que, mano. Entendi as técnicas do Theo já. O que o Theo faz? Ele tá usando o emote do carrinho. Olha lá, olha lá. Porque ele fica pra baixo. O cara é espertinho, né? E aí ele fica pra baixo e fica mais fácil. Agora eu vacilei, mano. Peraí, quem ganhou? Ganhei!
Ei! Mentira, mentira, mano. O Leão tá com mais pontos. Eu fiz os 50 pontos primeiro, mas o Leão tá com mais pontos que eu. Ah, não, mano. Vamos agora pra última rodada do mapa. Agora a gente tá em Olinda. Só bora. Olha o touro, olha o touro. Nossa, mano, vocês estão brincando comigo, né, mano? Vocês estão brincando comigo, né? E aquele detalhe, mano, com ouro você pode acabar gastando e comprando arma, sabe? É, esse aqui é o Castor, mano. Primeiro, hein? Esse aqui é o Castor, mano. Isso aqui tá da hora, hein? E, mano, o Leão tá ganhando, mano. Eu não acredito que o Leão vai ganhar. A gente não pode deixar uma parada dessa, mano. Ó, o Leão se ali, ó, o Leão se ali. Mano, ô, tá meio acirrado entre eu e o Leão se Castor, hein? Ai, ai, eu tô em terceiro aqui agora, irmão. Eu tô dançando bonitinho, mano. Sai fora, Dengoso. É que eu quero vencer, né, mano? Não, não tô errado, não. Eu não tô errado, não, mano. Tô jogando tranquilão, ó. Tô ó. Sabendo. Ah, não. O que aconteceu? Ah, não, mano. Eu perdi, como mano. Como você ganhou se foi sem empatar comigo? Ali apareceu um empate, ó. Ah, entendi. O Leôncio e o Castor meio que ganharam. É, pra mim o Leôncio tá na frente. Vamos dizer então, mano, que o Leôncio ele acabou vencendo essa rodada aqui. Mas vamos jogar mais uma, porque vocês viram agora como funciona o mapa. Joga com seus amigos e deixa aí embaixo nos comentários o que você achou dele também. Beleza, então, tamo novamente aqui no Rio de Janeiro. Já vamos ter que eliminar os outros, mano. Tô nem aí pra nada, não, mano. Ai! Ô, rapaziada, tô conseguindo ponto não? Tamo só eliminando mesmo? Ô, o Castão tá na vida, hein? Não, eu tô tentando. Eliminei. Só que o detalhe que é muito difícil, né, cara? Ah, não, mano. Eu acho que, se eu não me engano, eu acho que também ganha vida quando você elimina alguém. Não ganha, não. Ah, não? Ganha sim. Eu acho que ganha, mano, porque eu tava... Não ganha, não. Eliminei assim. Você agora, pô. Então, mas eu tava pra eliminar um maluco ali, mano. Comprei minha primeira arma já, hein? Já vai comprar sua primeira arma? Que isso, cara? A arma não, a arma é cara. Você tem que fazer umas duas eliminações, tá ligado? Preciso de 100 pontos, pô. É, então, depende da arma que você vai pegar também, né? É. Às vezes o arpão, eu vou te falar que ele é até melhor, ele é um pouquinho mais rápido. Eu é, vou te falar. Então, mas é uma shotgun, a outra arma, né? Onde é que você encontrou essa shotgun? Ah, isso aí eu não vou te contar. Eu não sei, mano. Eu criei o mapa, mas eu não sei, tá ligado? Vamos lá, hein? Ai, falta pouco, falta pouco. O cara aqui que faz o chifre, eliminei, é o Castor. Eliminei outro. Caramba, quem mano. Quem é eliminei, não, eliminei o Theo, eliminei o Theo. Ah, alguém ganhou, mano. Mentira. Foi o Gu que ficou dançando, mano. Ficou dançando. Cara, agora que eu ia comprar uma arma, o cara vai lá e ficou dançando. Ah, não, cara. Aí reseta os pontos, reseta a arma, reseta tudo? Mano, aí acaba resetando o ouro pra próxima rodada, tá ligado? Aí é complicado. Ah. É, até porque ia ser baita de apelão, né, mano? Imagina um monte de gente jogando isso aqui. Caramba, eu tô tentando dançar, né, mano? Só que agora vai ser difícil. Eu eliminei um. Ah, roubaram minha kill. Mas pode dançar, roubei. Eliminei mais um. Ficar parado não dá, não. Não dá mesmo, não, mano. Eliminei mais um. Olá. Tá pegando as kills. Eliminei mais um. Olha que ladrão. Eliminei mais um. Olha que ladrão. Dengoso. Vem que eu elimino mais. Ladrão com o quê, mano? Pegando papai minha kill, skill, papai mano. No kill, papai no kill. Eu não roubo kill dos outros, não, mano. Tô sabendo. Ai, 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 mané. Fui eliminado pelo Castor, mano. Achei que eu ia eliminar ele. Caramba, eu tô com 100. Deixa eu procurar agora uma 12, então, pra mim. Onde será que a gente encontra a 12? A 12 não é 100, não, mano. A 12 é 140. Você tá louco, mano. Mentiu essa pra mim. Daqui é, a gente tá em outro lugar agora, né, Dengoso? Calma aí. Deixa eu fazer 140. Eliminei o Leôncio. Vou comprar a 12. Comprei a 12, beleza. Ai, ai. Caraca, que isso? Eu vou de 12, eu vou de 12. Meu parceiro. A 12 nova. Eliminei mais um agora, que é com a 12 ficou melhor. De novo. Ai, mano. Tô focando em mim. Socorro, cara! Caramba, a parada fica difícil pra caramba, cara. E olha, você tá de arma, hein? Eu tô de arma, mas às vezes parece que tá mais difícil, tá ligado? Ai, ai, sai pra lá, sai pra lá. Mano, o detalhe é que eu deixo o cara muito mal, mano. Ah, isso, depois me deixar mal, eu vou dar a minha eliminação pra outra pessoa, mandou pro Dengoro. É, tipo isso, mano. Eu perdi porque eu deixo o cara mal e não vai. Ah, não, mano. Eu fiquei em último. Ah, não, mano. Aí não tem como. Aí não tem como, mano. Vamos agora, então, mais uma vez pra Olinda, cara. Tô bem de boa, hein? Opa, rapaziada. Ah, não, mano. Não me impede de dançar, não, cara. Só quero dançar. Caramba, mano, não dá nem pra ficar no negócio direito, mano, cara. O Leôncio não para de me focar, velho. Não dá pra ficar nem no negócio aqui direito, eu só tô sendo puxado, cara. Vocês são um Homem-Aranha agora? Sangue nos olhos. Olha o Theo, de mobilete. Ah lá, mano, não dá nem pra fazer nada. Calma aí, Castor. Tudo mal? Ah lá, mano, o maluco, ele só me puxa. Tudo bem, Theo? Eu tô tentando aqui agora, hein, tô tentando aqui. Nossa, o Leôncio, OP. Vai. Caramba, vai, ô Leôncio, para de me acertar, cara. Vai em cima do Theo, pelo menos, né? Falta muito pouco, mano. Ô, gente, que é isso, cara? Os caras, todo mundo começa a atirar em mim. Falou. Eu tô ficando louco, mano. Aí eu tô ficando maluco. Não, falta um ponto pra vencer, mano. Falta muito pouco pro Theo vencer, verdade. Pior que verdade, só que... Ó, eu tô começando a pontuar, mas eu acho que eu tô pontuando pra ficar em segundo, tá ligado?
Ai. Vou passar o Gu. Vai não, vai não, vai não. Vai não, vai não, vai não. Passei o Gu. Mano, não, por favor, não deixa o Gu passar eu, mano. O Theo ganhou, o Theo ganhou. Ah, fiquei em Eu fiquei em segundo, né? Fiquei em segundo, pelo menos. Mas agora, bora fazer uma parada legal? Vou chamar a galera do meu Discord. Se você não tá, mano, entra aí embaixo na descrição. A gente vai juntar, então, o máximo de gente do modo criativo, que são 16 pessoas. E a gente vai jogar. Vamos ver se a galera vai conseguir participar. Então, a gente tem aqui o Gray, como a gente também tem alguns anônimos. O Andrew, o Bored, Lucas, uma galeraça tá participando dessa gravação. Caso você queira entrar no nosso Discord, como eu sempre falo, tá aí embaixo na descrição. Discord.gg/dengoso. E, mano, rapaziada, vem geral, entra aqui, ó, nesse mapa aqui. Entra nesse mapa que é o novo mapa da Dengoso, mapa de carnaval. Quero ver geral colando, porque, sério, vai ficar muito legal esse desafio aqui com 16 pessoas. Bora lá, então, mano. Tá geral aqui já no metrô. Tô com um pouquinho de medo, não sei se vai dar bom. Mas, né não? Vamos ver quem vai vencer. Vamos lá, ó. Pra quem não sabe como funciona, acredito que a galera do Discord não manja muito bem. Tem que vir aqui pra cima, mano, e tem que começar a dançar, tá ligado? Tem que ficar dançando aqui em cima pra fazer os seus pontos. Só que o detalhe é... Nossa, você pode puxar os inimigos, porque todo mundo é inimigo, sacou? Ai, eu tô sendo puxado. Nossa, os outros só ficou dançando aqui mesmo. Eu tô puxando todo mundo pra fora, mano. Quero nem saber, quero nem saber. Tem que começar a puxar pra fora. Meu Deus, fica muita gente, cara. Ó, eliminei o Theo, mano. Eliminei o Theo. Meu Deus, cara. Não. O jogaram até pra cima. Que isso, cara? Ah, entendi, então. Entendi, então. Aqui é uma lhama, cara. O cara tá fazendo brincadeira. Meu Deus. É. Eu vou falar pra vocês, não queria dizer nada, não. O Theo tá ali escondido do outro lado da lhama ali, ó. Caramba, mano. Ah, tô vendo o Theo, mano. Não, Leôncio! Quem venceu? Quem venceu? Quem venceu? Eu! Ah, mano, que isso, cara. Eu fiquei bem pra trás. Só que eu acho que agora a galera do Discord, eles entenderam. Foi a primeira vez que a gente jogou, né? Próxima parada, Carnaval de Salvador, mano. Meu Deus do céu, esse aqui é difícil, mano. Esse aqui é difícil, meu amigo do céu. Tem uma galera que fica só dançando. Tem uma galera que fica só, tipo, jogando, ó lá, ó. Ah lá, mano, tão me jogando pra tudo que é canto, cara. Meu Deus, é muita gente, mano. É carnaval, né, gente? É a pura muvuca do carnaval. Eu acredito que nada representa mais o carnaval do que esse mapa lotado, esse né? Esse mapa. Eu acho que não tem nada que representaria mais carnaval que isso, mano. Olha quanta gente dançando junto aqui pra conseguir os pontos. Só que é difícil, né? O detalhe é que é difícil. A galera da vida. Esse mapa aqui pulou. Oi, oi. Ah, o Theo ganhou. Oxê, não fui eu. Foi quem? Não sei, Castor. Alguém fez. Não, mano, não, foi você. Theo. Não, não, eu tô em primeiro porque eu tô com mais ponto. Mas nossa, mas nessa rodada alguém... Ah, deve ter sido eu. Tomara que tenha sido eu, mano. Mentira, eu sei que não foi. Mas olha, o Matheus tá logo ali atrás, hein. Já consegue ver que o Matheus tá logo ali atrás. Ele tá com 87 pontos, mano. E agora o Matheus conhece muito bem Olinda. Porque eu converso com a galera do Discord e o Matheus, eu sei que ele é de Recife. Recife que é do lado de Olinda, tá ligado? Mano, é muito legal o geral dançando assim. Ah, não, mano, tem um cara que me eliminou, cara. O Matheus tá começando a virar pra cima do Theo, mano. Matheus, representa o nosso Discord, Matheus. E quem venceu? Mentira. Não fui eu. Não, só que detalhe é, o Matheus, ele tava... Na verdade, foi eu sim, hein? Eu sei que foi você. Eu tenho certeza que foi você, porque o que acontece? O Matheus, ele tava com um ponto um pouco mais abaixo. Vamos iniciar mais uma. Agora eu nem vou tentar ganhar. Vou ficar só tentando puxar todo mundo pra... Exatamente, eu quero também, puxar, mano. Quero puxar geral. Então bora, vamos ficar nós quatro fora da coisa e não... Gostei dessa ideia. Tô tentando puxar, tá? Tô tentando puxar uma galera. Só que eu tô sendo puxar também. Pior que fica muito mais engraçado assim, porque os outros ficam, tipo, tenso, bravo, tentando puxar. É muita gente, mano. É muita gente. Tá muito carnaval mesmo. Quem será que foi que venceu? Eu não fiz nenhum ponto, porque eu não dancei nenhuma vez. Mas, ó, é um anônimo, mano. Mas o Matheus ficou em terceiro e o Gray ficou em segundo. Vamos ver nas próximas rodadas, hein, mano. Quem será que vence? Ó, vamos ver aqui, ó. Só puxar uma galera. O negócio é atrapalhar, fica legal quando se a gente atrapalha. Se não pode ajudar, atrapalha. O importante é participar. O importante é participar, é exatamente isso. Ih, eu eliminei o Leôncio sem querer, hein, Leôncio. Foi mal, mano. É, foi sem querer, sim. Sério, mano. É sério, mano. Você acha que eu faria alguma coisa que não fosse por querer, mano? Óbvio. Pior que eu acho que não só a gente tá brincando assim de só pegar os caras, hein. Uma galera aqui tá querendo só pegar. Imagina isso com 100 players. No modo criativo, infelizmente, não tem como ter 100 players, né? Ainda, mas aí, né? É, exatamente, ainda. Se tiver, irmão, a parada ia ficar louca, de verdade. Ah, não, mano. Vamos ver quem é que venceu. Ah, eu não li o nome. O Anônimo e o Gray estão empatados, ô Dengoso. 79 pontos cada um. Rapaz. Quero ver isso daqui, esse aqui, mano. É mais fácil, vai ficar puxando, hein? Esse aqui é Olinda, mano. Esse aqui é Olinda. Eu tô dançando um pouquinho aqui só pra ficar mais de boa. Opa! Ai, aqui é muito mais fácil de ficar puxando. Meu Deus. É só vocês girando, mano. É só vocês girando, mano. Você consegue puxar geral dali do meio. Meu amigo do céu. Quem será que vai vencer Dá esse aqui? Dá pra comprar uma shotgun, Leôncio. Tem que achar essa shotgun. Nossa, minha shotgun caiu.
Ai, alguém ganhou, alguém ganhou. Meu Deus. Será que foi o Gray? Será que foi o Gray, mano? A gente, claro, teve a derrota, mas o vencedor aqui agora foi o Gray com 129 pontos. Em segundo ficou o Borid. Parabéns, Gray. Mas basicamente, gente, esse é o nosso mapa da Dengoso Mapas. É o mapa de carnaval, que eu achei bem legal que a gente recriou. Caso você queira jogar junto com seus amigos, o código tá aí embaixo na descrição, não esquece. Mas é isso então, mano. O vídeo vai terminando por aqui. Não esquece de jogar esse mapa, entrar no nosso Discord e também de apoiar o código Dengoso na loja de itens. Até a próxima então. Valeu, falou e tchau!